para 80-13, passa 180 para 130. 80-13, sim. Tem referência, o senhor passou um pouquinho do curso? 190 para sido, entendeu que não havia... localizador. Ok, sim, a gente está interceptando, tá? 309. 35-10.
boa tarde. 1042 da Rua 37, vamos esperar aí.
oitava maravilha, eu nunca irei te deixar. Meu amor, meu bloco bailarino cantando comigo, ah! Eu...